Taquei uma bomba aqui, let's go. As paredes têm pontos fracos em que os olhos não veem. Detrás de duas colunas gêmeas, um segredo espera por ti. 11 de setembro. Debaixo. É, debaixo. Aonde mesmo? Detrás de duas colunas gêmeas. Um segredo espera. Atrás de duas colunas gêmeas. Rapaz, esse negócio tá ficando profundo. Abri um negócio ali pra pegar aquela espadona ali. Ai, custou. Detrás de duas colunas gêmeas. Colunas gêmeas, ah. Colunas gêmeas. Tem torre gêmea. Ah, não vou me tancar pra segurar as piadas de 11 de setembro. É impossível, é intancável. Intancável. Colunas gêmeas. Colunas gêmeas. É aqui, né? Ah, sim. As paredes têm pontos fracos em que olhos não veem. Na direção que um rosto gigante está olhando, um segredo espera por ti. Acho que já sei onde que fica. Que um monstro gigante. Na direção que um monstro gigante está olhando. Acho que já sei onde é que tá. É. Não é pra cá não. Mas pra cá sim. Acho que é. É, deve ser aqui mesmo. É. Aí. As paredes têm pontos fracos em que os olhos não veem. Debaixo de uma gárgula, um segredo espera por ti. Gárgula? O que é gárgula? Vou pesquisar aqui no Google. Não sei o que é gárgula. Ai, meu Deus do céu. Google. Ok, Google. Amoleça meu pin. Caramba. Meu Google não tá querendo acessar. Meu Google não tá querendo acessar. Ok, Google. Caramba. Tem que iniciar meu celular. Ok, Google. Fotos de rolas grandes. Cala a boca. Ok, Google. Amoleça meu pin. É. O significado de gárgula. Encontrei estes resultados. Ah, não, ela realmente amolece. Significado de gárgula. Significado de gárgula. Aqui está a definição de gárgula. Escultura que representa uma quimera, um animal monstruoso, etc. Escultura que representa uma quimera. O que é quimera? Tem mais desaguadouro, parte saliente das calhas de telhados. Oxi. Debaixo de uma gárgula. Debaixo de uma gárgula. Escultura representa uma aqui. Debaixo de uma gárgula, um segredo espera por ti. Rapaz. Será que é no bar do Jefferson? Muito enigma pra minha cabecinha. E escultura que apresenta uma quimera. Será que é aqui? Ah, não dá pra passar. Oxi. Ué. Gárgula. O que é gárgula? Escultura que apresenta uma quimera, um animal monstruoso, etc. Uma escultura então, né? Uma escultura. Mas rapaz. Falta só um ali. Será que... Não. Debaixo de uma gárgula, mano.
Achei que era ali, mas não é não. É fake Neri. Será que... Ah, moleque! Existindo para servir aqueles que se opõem ao Senhor das Portas. Eu não ligo, eu não. Minote. Bora lá. Pegar a nossa recompensa. Caramba, me perdi, não. Perdi, não. E... Vamos embora logo daqui. Aí. Belos enigmas. Ué, falta mais um. Ué, e agora? Ué. Ué, boy. É o que agora? Ué, e agora, boy? Ah. É nóis. É nóis. Olha que bonito, véi. Você encontrou uma montante. Certamente era empunhada por uma figura imponente em tempos passados. Nossa, é muito bonita. Você pode equipar no menu de armas. Deixa eu ver se... Capa... Nossa! Quero testar muito isso aqui em combate. Dois ataques por hit. Tá usando a adaga, né? Ah, uma adaga da assassina. Montante do ceifador, dá um dano. Tem dois golpes. Ela dá 3 de alcance. Ah, rapaz! Oh. Agora tenho assim todas as armas do jogo e eu liberei um troféuzinho, mano. Acho que eu vou platinar isso aqui. Negócio que tem um troféu de só zerar o jogo com guarda-chuva. Eu vou tentar derrotar o Senhor das Portas com guarda-chuva. Aí quero ver se vai contar. Nossa, esse aqui é muito... Ó. Pera, deixa eu ir lá no cemitério perdido. Vamos amassar uns pobres. Eu vou sair aqui agora, Coelho. Valeu, boa noite. Não. Não. Boa noite não, que eu vou voltar, boa noite, né? O que? É de tarde ainda. Mas eu vou sair. Cala a boca. Ninguém perguntou, não. Valeu. Falou.